Aspirador de pó e líquido NT3000 Karcher. Equipamento ideal para limpezas em hotéis, condomínios, indústrias, prédios, lojas, escritórios, entre outros. Tensão de 220 volts, potência de 1.600 watts e material do tanque de inox. Capacidade do tanque de 30 litros. Possui filtro lavável que permite ser reutilizado, proporcionando maior economia. Equipamento leve e compacto. Compre agora!